Olá, doutores e doutoras! Está começando mais um episódio do Odontotech. Este é um podcast para quem prefere ciência bem discutida à opinião confortável. Aqui a proposta é simples e exigente. Pegamos artigos científicos relevantes e discutimos não só o que eles mostram, mas também o que eles não mostram, onde são sólidos, onde são elegantes e onde exigem leitura crítica. O Odontotech é uma iniciativa dos doutores Felício Zampieri e Tiago Pastor. A ideia é transformar artigos densos em discussões técnicas, críticas e acessíveis em formato de podcast, sem perder rigor científico. O artigo de hoje já começa provocando pelo título: Biomechanics of Bruxism Potentially Determine the Sites of Severe TMJ Osteoarthritis. Em tradução livre, a biomecânica do bruxismo pode, potencialmente, determinar os locais de osteoartrite grave da articulação temporomandibular. Publicado em 2024 na revista Biomechanics, da MDPI, o título já mostra maturidade científica. A palavra potentially não está ali por acaso. Ela indica uma hipótese forte, mas evita a armadilha clássica da causalidade simplista. O estudo analisou 47 articulações temporomandibulares de 25 doadores cadavéricos, com idades entre 69 e 107 anos. O objetivo foi identificar onde essa degeneração se manifesta de forma mais profunda. O estudo mapeou regiões específicas: fossa profunda, periferias medial e lateral, eminência articular e aspectos do côndilo. Isso muda a conversa para o padrão de distribuição de carga. E o principal achado é consistente. A fossa mandibular apresentou degeneração mais severa do que o côndilo na grande maioria dos casos, com diferença estatisticamente significativa. Em 58% dos casos, a região mais comprometida foi a fossa mandibular. E dentro desse grupo, 74% das lesões graves estavam na superfície articular profunda da fossa. Esse dado aponta para um padrão. Durante o bruxismo, ocorre uma combinação crítica: aumento de carga compressiva vertical associado a forças de cisalhamento lateral repetitivas. A fossa profunda recebe exatamente essa combinação. O cuidado começa quando se tenta atribuir esses padrões diretamente ao bruxismo. O estudo não comprova bruxismo, existe compatibilidade biomecânica. E compatibilidade não é sinônimo de causalidade. Um laudo de excelência vai além do básico. Ele contextualiza, interpreta padrões e sugere mecanismos plausíveis, sempre respeitando a soberania da clínica. O achado não deve virar sentença automática. Este foi o Odontotech, com apoio de Craneum Radiologia Diagnóstica e Odonto I. Ciência exige nuance. Até o próximo episódio.